depois. Lá na igreja onde eu sou pastor. Abaixa só um pouquinho, sem tirar a música. Existem algumas coisas que Deus faz. Portas serão abertas hoje aqui. Há vezes em que Deus manda a gente derrubar a porta. Tem vezes que Deus derruba a porta por nós. Há vezes que Deus faz com que a gente carregue as portas, arranque elas dos portais, como fez com Sansão. Há vezes que Deus abre a porta de frente para trás. Tem vezes que Deus abre a porta de trás para frente. Tem vezes a Bíblia que Deus abre portas de baixo para cima. Mas há vezes que Deus abre portas de cima para baixo. Eu não sei o que Deus vai fazer com portas. Talvez algumas ele as arranque. Outras ele dê forças para vocês arrancarem como Sansão arrancou. No portal. Direto pela autoridade que ele vai dar nesse ministério. Debaixo da sua liderança. E há outras portas que Deus vai lhe dar. O controle remoto, assim como ele fez com o anjo, quando saiu na prisão com Pedro. As portas se abriam por ela mesma, elas mesmas. Não havia Wi-Fi, não havia wireless. Mas havia o Deus Israel. O que Deus me mostra é que essas portas vão ser abertas diante desse povo. Nós não vamos nos preocupar pelo que Deus vai fazer aqui, porque tem alma para todos pregarem aqui e todas essas igrejas aqui crescerem e prosperarem. Eu sei que essa é a sua visão de reino, pastor Carlos. Mas o que vai acontecer é que essas portas a partir de hoje vão cair por terra. E Deus vai fazer como fez com Pedro. Ele vai levar vocês até a rua. E depois até a praça. E quando vocês contarem, as pessoas vão dizer assim: é ele mesmo que está contando. Como fizeram com Pedro, ele mesmo. Sabe uma porta? Deus abriu a porta da vitória para a minha vida e eu fui liberto. Veja, estenda suas mãos em direção a esses homens de Deus aqui. Estenda suas mãos, vocês aqui. Eu ministro agora na autoridade do nome que é sobre todo nome. Estou sentindo o fogo de Deus aqui na minha mão. Aliás, Deus me chamou para isso aqui hoje. Não estava só na tua agenda, homem. Já vem trabalhando contigo, não é de hoje. Levasse a decaio. Isso me diz o Espírito Santo, para que tu tenha as provas de que ele é que está usando este fraco servo. Levasse a decaio. Tu ficaste noites e noites sem dormir. Porque hoje Satanás colocou por terra uma grande porta. Eita, glória, levanta esse homem aí, por favor, que ele é o líder, precisa estar de pé aqui para ouvir isso aqui. Levanta a mão, igreja, levanta a mão. Em nome de Jesus, eu vou ministrar agora uma lança e uma força para a mão de vocês, que não vai fazer, nada vai fazer com que essas mãos recuem e caiam com a lança. Olha aqui para mim agora. Recebam o manto da vitória total. E o impacto da forte aqui. Olha,
teste com vocês agora para terminar, tá? Olha para alguém e diga assim, prepara para o teste. Diga assim, se você tem menos de 105 anos, olha para o teu irmão e diga, se você tem menos de 5 anos. Aleluia.